O macho não. O macho já começa a colocar fibra no passarinho. Jovem. Uma fêmea. Ali na gaiola. Sabe, meus amigos, o galo de Campina. E aí não faz encostar no preto, como não, isso não interessa. Fala, meus amigos, olha galera, acabei de chegar da feirinha e como vocês sabem, todo sábado eu vou em busca da feirinha para as minhas aves. Aqui eu tô com o pepino. Isso aqui é muito bom, gente, porque hidrata a sua ave, viu? Cuidado com os mitos que falam mal desse legume aqui, viu? Isso aqui só traz benefício. Passarinho que se acostuma a comer isso aqui não sofre na muda de bico. Tem muita gente que está sem entender. E eu estou vendo os mitos a respeito desse legume. Adapta, acostuma o seu passarinho comer isso aqui. Porque na muda de bico ele vai precisar, viu? Ele vai precisar na muda de bico. Pode ter certeza. Olha também, gente, quem tá por aqui, a maçã. Da pite, gente. Seu passarinho comer maçã. Prepare seu passarinho para muda de bico. Existem muitos passarinhos que chegam a óbito na muda de bico. Por conta que quando ele vai comer a semente, é como se fosse uma dor de dente. O criador não adaptou o passarinho comer os legumes e as frutas, o passarinho sofre na muda de bico. Então, acostume, adapte seu passarinho comer essas frutas, gente, esses legumes, para ele não sofrer na muda de bico, tá certo? Ele não sofrer. Isso aqui é muito bom para o passarinho. Qualquer ave come isso aqui, e isso aqui só faz bem, viu, gente? Só faz bem. Outro também que eu não deixo de faltar, gente, isso aqui, ó, um giló. Giló, gente, isso aqui eu venho falando já desde o início do canal, há mais 2 anos, que minhas aves quando comem giló, eles ficam bastante entusiasmados, que alguém pode deduzir isso aí como fogueamento, eles ficam super animados, e alguém pode deduzir isso aí como fogueamento. Não deixe faltar isso aqui, meus amigos. Giló para suas aves é muito importante. Isso tem um potencial que eu vou falar para tu, viu? Que é bom. Isso aqui é bom. Eu sempre gosto deles assim, um pouco esverdeado. Como estava acabando, eu trouxe também eles assim, que vai ser fornecido ainda hoje. Galera, isso aqui também, ó. Puxei nele essa sacola. Isso aqui, gente, ó. Ah, meu amigo, isso aqui só sabe o que é isso aqui que fornece, viu? Para o passarinho. Couve, folhas de couve. Gente, isso aqui, folhas escuras para o teu passarinho é fora do normal, viu? Não deixe de fornecer isso aqui. Eles vão já comer. Olha como é que ele tá ali, ó. Vendo? Olha como é que ele tá ali, vendo? Folha de couve. Eles gostam, meus amigos. Em contagem também, ó. Pimentão, fez também muito mito disso aqui, viu? Agora isso aqui só traz benefício, viu, meus amigos? Pimentão, isso aqui só traz benefício, claro. Um é para os passarinhos e o outro é para gente se alimentar, né? Bonito, né, gente? Esse pimentão pia lá. Então não deixe faltar, isso aqui é a feirinha semanal. Valeu, meus amigos! Se gostou, deixa teu like, compartilha aí com 5 amigos em grupo do WhatsApp, espalhe esse vídeo. Se não fornece, passa a fornecer aí alimentos para tuas aves. Valeu, fica com Deus, até mais.